Irmãos e irmãs, bom dia. Hoje, dia 9 de fevereiro de 2020, celebramos a liturgia do quinto domingo do tempo comum. Acompanhamos as leituras e orações pela liturgia diária da Paulus a partir da página 45. A oração eucarística será a número 2, na página 10. Entrai, inclinai-vos e prostai-vos, adoremos o Senhor que vos criou, pois Ele é nosso Deus. Celebramos a Cristo crucificado e ressuscitado, fundamento da nossa fé e do nosso testemunho. A liturgia nos convida a renovar o compromisso de sermos sal e luz, pessoas que conferem gosto, sentido à vida. Louvemos ao Pai pelo seu amor, manifestado em toda ação que expulsa do mundo as trevas da opressão e da injustiça. Preside esta Santa Missa, Padre Silvio Roberto, da paróquia Menino Jesus de Praga, da cidade de São José do Rio Preto. Cantemos. Tende compaixão de mim, Senhor, clamo por vós o dia inteiro, Senhor. Sois bom e clemente, cheio de misericórdia para aqueles que vos invocam. Tende compaixão de mim, Senhor, clamo por vós o dia inteiro, Senhor. Sois bom e clemente, cheio de misericórdia para aqueles que vos invocam. Deus nosso Pai, no seu imenso amor, foi quem nos gerou com a palavra da verdade. Somos as primícias do seu gesto criador. Vós sois sal da terra, para esta vida dar sabor. Vós sois a luz do mundo, ilumina onde for. Que pelas vossas obras se cante a Deus louvor. Tende compaixão de mim, Senhor, clamo por vós o dia inteiro, Senhor. Sois bom e clemente, cheio de misericórdia para aqueles que vos invocam. Bom dia a todos. Bem-vindos. É com alegria que nos reunimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos o amor de Deus Pai, a graça de Jesus e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Temos aqui algumas intenções enviadas pelas almas de Marta Kubicki de Castro, de Ilha Solteira, São Paulo. Maria Rosário Coelho Caires, de Dom Basílio, da Bahia. Flávia de Rego Modesto, de Recife, Pernambuco, 30º dia de falecimento. Guiomar Bauabe, de São José do Rio Preto, São Paulo. Joel Tsuji Takimoto, de Votuporanga, São Paulo. Hermínio Franco Rodrigues, de Maringá, Paraná. Pelos aniversários, o novo ano de vida de Aguinaldo Lucente, de Palestina, São Paulo, Amauri dos Santos, de São José do Rio Preto, assim como Ana Maria Coutinho, São José do Rio Preto, São Paulo. Pela saúde de Valdemar Tavares, de Votuporanga, São Paulo, Lídia Rodrigues, de Maringá, Paraná. Também bodas de diamante, 60 anos de casados, do casal Nelson e Lucy Camilo, de Maringá, Paraná. É chegado o momento do nosso ato penitencial. Fechemos nossos olhos, inclinando nossas cabeças e abrindo o coração ao perdão e à misericórdia. Peçamos ao Senhor o perdão dos pecados. Pelos pecados
erros passados, por divisões da tua igreja, ó Senhor piedade, Senhor piedade, Senhor piedade, piedade de nós, Senhor piedade, Senhor piedade, Senhor piedade, piedade de nós. Quem não te aceita, quem te rejeita, pode não crer por ver cristãos que vivem mal. Cristo piedade, Cristo piedade, Cristo piedade, piedade de nós. Cristo piedade, Cristo piedade, Cristo piedade, piedade de nós. Hoje se a vida é tão ferida, deve-se a culpa, a indiferença dos cristãos. Senhor piedade, Senhor piedade, Senhor piedade, piedade de nós. Senhor piedade, Senhor piedade, Senhor piedade, piedade de nós. Deus poderoso e santo, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glorifiquemos nosso Deus com um hino de louvor. Glória, glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, por Ele amados, amém. Glória, glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, por Ele amados, amém. Cantamos a glória ao Senhor Rei dos Céus, ao Deus Pai Poderoso, todo nosso louvor. Nós nos bendizemos, adoramos Teu nome, a nossa glória damos graças também. Glória, glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, por Ele amados, amém. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus Pai, unigênito santo, Cordeiro de Deus, vós que estais à direita do Pai, te suplicamos piedade de nós. Glória, glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, por Ele amados, amém. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Salvador. A ti nosso canto e com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, amém. Glória, glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, por Ele amados, amém. Oremos. Feche seus olhos, coloque suas intenções, seus pedidos, suas necessidades. Velai, ó Deus, sobre a vossa família, com incansável amor, e como só confiamos na vossa graça, guardai-nos sob a vossa proteção, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.
pelo poder do Espírito, toda atividade solidária, justa e pacífica torna-se luz que aponta o caminho para Deus e sal que faz a diferença na vida dos irmãos e irmãs. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor: reparte o pão com o faminto, acolhe em casa os pobres e peregrinos. Quando encontrares um nu, cobre-o e não despreze a tua carne. Então, brilhará a tua luz como aurora e a tua saúde há de se recuperar mais depressa. À frente, caminhará a tua justiça e a glória do Senhor te seguirá. Então, invocarás o Senhor e Ele te atenderá. Pedirás socorro e Ele dirá: eis-me aqui. Se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários e a linguagem maldosa, se acolheres de coração aberto o indigente e prestares todo socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz e a tua vida obscura será como o meio-dia. Palavra do Senhor. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo. Como luz brilha nas trevas para os justos, feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. O que jamais vacilará o homem reto, sua lembrança permanece eternamente. Ele não teme receber notícias más, confiando em Deus, seu coração está seguro. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Seu coração está tranquilo e nada teme. Ele reparte com os pobres os seus bens. Permanece para sempre o bem que fez. E crescerão a sua glória e o seu poder. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quando fui à vossa cidade,
anunciar-vos o mistério de Deus, não recorri a uma linguagem elevada ou ao prestígio da sabedoria humana, pois, entre vós, não julguei saber coisa alguma, a não ser Jesus Cristo e este crucificado. Aliás, eu estive junto de vós com fraqueza e receio e muito tremor. Também a minha palavra e a minha pregação não tinham nada dos discursos persuasivos da sabedoria, mas eram uma demonstração do poder do Espírito, para que a vossa fé se baseasse no poder de Deus e não na sabedoria dos homens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. A palavra é uma luz, para os meus passos. É uma lâmpada luzente em meu caminho. Vossa palavra é uma luz, para os meus passos. É uma lâmpada luzente em meu caminho. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se tornar insosso, com que salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte, porque ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo da cama, mas sim num candelabro, onde brilha para todos a luz que estão em casa. Assim também brilhe vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, o Evangelho de hoje, Jesus está com os apóstolos. A palavra apóstolo significa enviado. Portanto, ao enviar, os seus, Jesus apresenta através de duas parábolas as suas recomendações. E através dessas duas parábolas, Jesus recomenda de ser luz e de ser sal. São analogias. Em outra ocasião, Jesus também recomenda ser fermento na massa. E é interessante porque através dessas palavras simples,
Jesus mostra, pregando não para ele mesmo, mas para os outros, através de exemplos corriqueiros, né, da vida, da cultura, para os homens, tanto letrados, cultos, estudados, como os humildes e analfabetos, para que todos pudessem entender. E Jesus, se dirigindo a esse pouco número de discípulos chamado apóstolos, apresenta o exemplo do sal. Vocês que já fizeram comida, certamente quando fazem uma panela de arroz, usam um pouquinho, né, Regina? Um pouquinho de sal. E é o suficiente para dar sabor. Quem já fez pão, pizza, da mesma forma, usa um pouco de fermento, que é o suficiente para levedar a massa. Quem é eletricista sabe, engenheiro elétrico, né? A disposição das lâmpadas, o quanto é necessário, uma, duas, poucas lâmpadas são suficientes para iluminar todo o ambiente. E todos nós sabemos das necessidades dessas pequenas coisas na nossa vida que dão sentido e fazem a diferença na nossa vida. Caros irmãos, vejam bem, aqui não se trata de quantidade, mas de qualidade. É isso que Jesus expõe e quer daqueles que o seguem e daqueles que estão na missão, são enviados em missão. Penso que todos nós cristãos, não é? Não é somente padre, freira ou um bispo, mas cada um de nós tem essa missão de ir ao mundo, não só evangelizar por palavras, mas pela própria vida, pelo modo como vivemos. É interessante que o profeta Malaquias, num trecho, ele diz o seguinte: quem dá o melhor de si no que faz, pode se esconder no fim do mundo, que o mundo procura e o encontra. Vamos repetir comigo? Quem dá o melhor de si no que faz, pode se esconder no fim do mundo, que o mundo procura e encontra. E eu sempre digo, existem médicos, mas existe o médico, não tem? Aquele que faz a diferença, que as pessoas procuram. Existe os advogados, mas existe o advogado. E assim por diante, não é? Nós podemos averiguar assim a competência, a forma como as pessoas tratam os outros, usam seus dons e os seus talentos, não é? Com toda dedicação, com todo zelo, com todo carinho, com todo amor pessoal. E é isso que Jesus quer, que cada um usufrua o talento, o dom, o amor que Deus depositou em seu coração e possa assim, né, ser luz, sal, fermento na vida da sociedade, do mundo onde vive. Mas nós temos também pessoas de terceira categoria. Vocês já viram? Pessoas que são pagas para prestar um serviço ou para executar uma obra e dão o pior de si. Não conseguem dar o melhor de si no que fazem. Vocês já viram isso? Você vai ao posto abastecer seu carro, o frentista vem, não está nem aí, né? Derrama combustível no seu carro, mancha seu carro. Você dá o trabalho a um eletricista, ele faz, é pago para isso, mas não isola e acontece incêndio. Você leva seu carro a uma oficina, né? Você paga, às vezes, para trocar uma peça, não troca, e por serviços mal feitos, por pessoas de terceira categoria, aconteceram muitas mortes, acidentes, incêndios,
Né? Você compra uma roupa, a costureira não costura bem, a primeira vez que você levanta o braço já rasga. E você passa vergonha, paga mico na frente dos outros por pessoas que não dão o melhor de si. Não se trata de ser melhor do que os outros, se trata de dar o melhor de si. E como recebemos de Deus o amor, não é? Que é o grande dom de Deus, porque Deus é amor. E como diz a primeira carta de João, capítulo 4, nisto conhecereis, estáis em Deus e Deus em vós, por ele vos ter dado o seu espírito de amor. Porque Deus é amor, e quem permanece no amor, permanece em Deus e Deus nele. Então a nossa grande missão, a missão do enviado, do apóstolo, é exatamente essa, né? Dar sabor à própria vida, sentido à própria vida, e ser na vida dos outros aquilo que pode ser de melhor para ela, né? Quantas pessoas esperam isso? Quantas pessoas entram em transtornos de ansiedade, depressão, e se tornam depois transtornos terríveis, que devem ser tratados às vezes com medicamento, devido ao grande surto de ansiedade, não é verdade? Pessoas que perdem a motivação da vida, perdem o sentido, a direção, o amor e o carinho da própria vida, e não conseguem, não é, fluir aos que o rodeiam, o amor que tem dentro de si. Caros irmãos, quando alguém chega realmente depressivo, eu digo, olha, o cérebro produz uma química. Quando nós estamos de bem com a vida, é a serotonina. Quando estamos mal, é a neuroadrenalina, neurocérebro, adrenalina ácido. O medicamento que um psiquiatra, um neurologista, né, medica, na verdade combate essa química, mas não combate a raiz da depressão, dos transtornos. O que combate a raiz é, na verdade, a fé, a razão, não é? As pessoas decididas, as pessoas que erguem a cabeça e dizem, lá vou eu para a vida, né? Nada me segura, não fica parada, né? Num sofá curtindo a própria depressão, a própria tristeza. As pessoas que conseguem vencer são aquelas que respiram fundo e dizem, olha, eu não vou me entregar, não posso me entregar. E essas pessoas depois vão se tornando luz, sal, fermento, que fazem outras pessoas crescerem, amar mais, viver melhor. Vejam, Santa Teresinha viveu somente 24 anos dentro de um convento e se tornou luz para o mundo todo, padroeira das missões, né, Regina, que ama tanto a Santa Teresinha, já foi lá, não é? Realmente, pegue outros santos, pegue o cura d'Ars, que o clero, os bispos não queriam ordená-lo sacerdote, porque não tinha um grau de inteligência avançado, mas por piedade o colocaram como sacerdote na última cidade da França, Ars, pequenininha. E olha o exemplo que o homem deu, caravanas, romarias iam até lá para ouvi-lo, para prestar atenção, porque o testemunho dele era tão forte, tão grande, que as pessoas o admiravam e queriam estar por perto. Então, a forma como vivemos o cristianismo. Olha os primeiros cristãos lá nos Atos dos Apóstolos. Eles, não é, eles adquiriam a simpatia do povo. E o próprio imperador diz que o martírio fazia morrer tantos cristãos, mas o exemplo deles era semente para novos cristãos. As pessoas não tinham medo, as pessoas se encantavam. E para finalizar, meus irmãos, eu acredito que só será sal,
luz e fermento, aquele que fez uma experiência pessoal com Jesus Cristo. Fora isso, são apenas teorias, ritos e etc. Quem faz uma experiência, quem se encanta com Jesus, com o olhar misericordioso de Jesus, o jeito de Jesus tratar as pessoas, o jeito de ser de Jesus, isso, se não exercer um fascínio dentro de nós, o fascínio pela pessoa de Jesus, nós não seremos nunca sal, fermento e luz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Professemos nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Passamos agora a oração da Assembleia, cantando o refrão em gregoriano. Está aí. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Ajudai, Senhor, a Igreja a ser pobre com os pobres e a ensinar os cristãos a submeter as próprias fraquezas ao vosso poder, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Suscitai em nossas autoridades políticas, civis e religiosas a disposição para a promoção do bem comum e para a vivência da justiça. Nós vos pedimos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Motivai as pessoas de boa vontade a repartir o pão com o faminto, a acolher o pobre e o peregrino, evitar o espírito autoritário e maledicente, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Fazei que nossa comunidade busque sempre ser luz para os que não trilham caminhos de vida e sal que preserve os valores do vosso reino, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Concedei a eterna paz e felicidade a todos os nossos falecidos, nós vos suplicamos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Vamos pedir também pelas vítimas do coronavírus na China e que se espalha pelo mundo todo e ainda não se encontra uma resposta à cura, à libertação. Assim como as enchentes, não é? E sofrem através dessa calamidade, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Espírito Santo, aqueles que sofrem as consequências, ficando desabrigados, não é? Vivendo de forma precária. Peçamos ao Senhor a sua misericórdia sobre eles. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Tudo isso nós pedimos em nome de Jesus,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Ofertar é doar sua vida, é fazer a vontade de Deus. Nesse pão ofertar o trabalho de quem leva o amor para os seus. Ofertar é querer envolver-se com as dificuldades do irmão. Envolver-se por causa do sangue da libertação. Ofertar é querer envolver-se com as dificuldades do irmão. Envolver-se por causa do sangue da libertação. Oferta um pouquinho de vinho, quem oferta um pedaço de pão, se não tem compromisso de vida, vá primeiro buscar seu irmão. Ofertar é querer envolver-se com as dificuldades do irmão. Envolver-se por causa do sangue da libertação. Ofertar é querer envolver-se com as dificuldades do irmão. Envolver-se por causa do sangue da libertação. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para o nosso seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para alimento da nossa fraqueza, concedei que se tornem para nós sacramento da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Eterno e Poderoso, por Cristo, vosso Filho, que, pelo mistério da sua Páscoa, realizou uma obra admirável. Foi por Ele que vós nos chamastes das trevas à vossa luz incomparável, fazendo-nos passar do pecado e da morte a glória de sermos o vosso povo, sacerdócio régio e santo, para anunciar por todo o mundo as vossas maravilhas. Por essa razão, cantamos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo. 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 O céu e a terra proclamam nossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Santo, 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 Senhor Deus do universo. Santo, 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 Senhor.
Senhor Deus do universo. Santo, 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 Senhor Deus do universo. Santo, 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 Senhor Deus do universo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, Senhor, estas oferendas, a fim de que se tornem para nós, derramando sobre elas o vosso Santo Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou em suas mãos o pão, deu graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos vós e comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus tomou em suas mãos o cálice com vinho, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos vós, bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova, da eterna aliança, derramado por vós, por todos, para o perdão dos seus pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos estar aqui na vossa presença e de vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e do sangue de Cristo, sejamos todos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Tomé, todos os bispos, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs falecidos, Marta Kubicki de Castro, Maria Rosário Coelho Caires, Flávia do Rego Modesto, Guiomar Bauabe, Joel Tsuji Takimoto, Hermínio Franco Rodrigues, Sandra Fiorotto e todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Consagrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, Pai Santo, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Iluminados pela palavra do Senhor,
Rezemos com confiança a oração que ele nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Pai, de todos os males. Dá-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Coloquem a mão no coração, peçam a paz para você, peça para aqueles que não têm paz, porque Jesus diz que tem a paz para dar. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Quero te dar a paz do meu Senhor, com muito amor. Quero te dar a paz do meu Senhor. Tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, e feliz, portanto, de quem nele encontra o seu refúgio. Eis, irmãos e irmãs, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Eis o mistério que a Igreja canta, Igreja Santa, vinde adorar. Eis o mistério que nos encanta, Igreja Santa, a proclamar.
Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Eis o mistério que nos sustenta, Igreja Santa, vem comungar. Eis o mistério que alimenta, Igreja Santa, vem comungar. Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Eis o mistério que nos levanta, Igreja Santa, vinde adorar. Eis o mistério que nos redime, Igreja Santa, vinde adorar. Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Chegou Jesus, chegou Jesus, Igreja Santa, vinde adorar. Seja adorado, seja adorado, Jesus amado, Jesus amado. Seja adorado, seja adorado, Jesus amado, Jesus amado. Bendito seja, Jesus amado, Jesus amado. Bendito seja, Jesus amado, Jesus amado. Vemos. Ó Deus, vós quisestes que participássemos do mesmo pão e do mesmo cálice. Fazei-nos viver de tal modo, unidos em Cristo, e tenhamos a alegria de produzir muitos frutos para a salvação do mundo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu gostaria convidar o povo de Votuporanga hoje, às 19h30, na paróquia Senhor Bom Jesus, do bairro das Paineiras, o jubileu, não é, de criação da paróquia. Como eu fui fundador daquela comunidade, estarei lá hoje celebrando para a comunidade, né, a convite do padre Márcio Tadeu, para celebrar então esse jubileu em ação de graças por tudo que Deus fez por aquela comunidade. O Senhor esteja convosco. E
e Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus poderoso e santo, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Bom domingo, uma boa semana, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Graças, eu vos dou graças, louvores e graças, bendito és tu, Senhor. Graças, eu vos dou graças, louvores e graças, bendito és tu, Senhor. Deus poderoso, Pai bondoso, a ti dou graças, por seu amor, por seu consolo, a ti dou graças, por toda cura e perdão, a ti dou graças, por habitar em mim, por habitar em mim. Graças, eu vos dou graças, louvores e graças, bendito és tu, Senhor. Graças, eu vos dou graças, louvores e graças.